Ori Padre, Ori Filho, Ori Espírito Santo, Sira Naran. Amen. Naima Romak ni Anju, Hodi Naima Romak ni Lian Ba Maria. Nyakus dadaun tambah Espírito Santo ni Graça. Ave Maria, Graça Baracleo, Iha Itabot, Maroma Kho Itabot, Itabot Diacleo, Feto Hotu Hotu, Itabot Neoan Jesus Diacleo. Santa Maria, Maroma Agnina, Arohan Banai Maroma, Tambamiatan Sala, oras nebe, Amiatu Beisi Katumate. Amen. Haune, Nemaroma Agniatan Dei. Atuhalo Tirduni, Itabot Nialia. Ave Maria, Graça Baraglio, Ia Itabot, Maroma Coitabot. Itabot dia clio, feto rotu rotu, itabot neoan Jesus dia clio. Santa Maria, Maroma Agnina, Arohan Banai Maroma, Tambamiatan Sala, oras ne be, amiata beisi catumate. Amen. Maroma filho, halo amba mane. Nemai moris tune, hamutu hoita. Ave Maria, Graça Baraglio, Iha Itabot, Maroma Coitabot. Itabot dia clio, feto hotu hotu, itabot neoan Jesus dia clio. Santa Maria, Maroma Agnina, Arohan Banai Maroma, Tambamiatan Sala, oras ne be, amiata beisi catumate. Amen. Maroma Agnina Santa, Arohan Mayamiata. Amiatu belehetan Jesus Cristo nerahun dia. Oração. Nai Maroma, amiata husu bai tabot, atu harai kita bot nya graça mayar nya klamar, tu iran junia liam, ami hati ne lolos katak, ita bot nya wang, halo ama mane duni, tanya terus tomate iha krus, ami harohan bai tabot, halo amiata moris fali, atu bai iha lelehan, ami husu ne tambam na Jesus Kristu. Glória ao Padre, ao Filho, no Espírito Santo. Amém. Glória ao Padre, ao Filho, no Espírito Santo. Amém. Glória ao Padre, ao Filho, no Espírito Santo. Amém. Ori Padre, Ori Filho, Ori Espírito Santo, Sira Naran. Amém. Presidente da República encoraja a Feto Sira a tutuir a eleição. População Yesuku em Liku Ainaro leva det idoso ida tamba estrada ar. Emanai Hitomate no Baracane ka foi em confronto entre a polícia ou população e a Brasil. Boa tarde, bem-vindo ao Jornal Nacional. Presidente da República, Francisco Guterres Luolo, foi apoio moral para Feto Sira que participa da eleição antecipada. Além de nem, Presidente da República, Mos, encoraja o órgão ototo a ter oportunidade de nessa para Feto a envolver e o processo de desenvolvimento nacional. Meu discurso e seminário nebe organiza o Sira de Feto, o tema Feto e voto determina o futuro nação e a Salão Delta Nova. Presidente da República compromete se for apoio tomak ba organização hirak nebe for oportunidade ba Feto atu participa ia proseso hari nasang nebe seguro. Tuir Presidente da República Feto Timoruan laos date ia direito atu for voto ba eleição antecipada, mai be ia mos direito atu hetan voto atu envolve ia prática politiku. Ada sama yang dia mengatakan kata sih ada Timor Leste ini dan kontak Presiden da República ni apa? Amati algo de absolutamente mais importante. Feito lá os dentes, o direito para o voto. Mas é feito o direito para o voto. Para
ascendente pela rala política de inclusão ainda, né, a inclusão social ainda que nem a terapia. Inclusão social parte da ciência, política e inclusão. Significa que então todo tem que, né, tem que conduzir, né, e tem a atividade do agrônomo de ano, deve me visitar a terra, manter o visual para o objetivo e da rede de política para a pessoa. A Maridoni, senhora secretária, olha, até tem com muita razão, cada tema central, tema sempre orienta a atividade do governo mundial, a troca muito, a muito pobre organização que é a terceira, capaz de auxiliar cada e também sem sair nessa linha. Nem linha de orientação será política, governo mundial para poder falar muito pobre organização secreta, nem em particular, correr de certo seira, nem de uma maior e cada um, nem para o futuro humano, e tá muito delicado, anima a muito pouco de desenvolvimento de Israel, a poder nem a ponto de discriminação no prefeito humanicida e a poder promover e evitar certas a minha participação em vida política e vida social, atividades ser servidão culturais, ser servidão certas a participação. Importante, digo, nessa nossa ouvir, senhora Presidente, Reviveta Diana Hatete, cada partido dos políticos ainda tem que mostrar a formação para o Parlamento Feto Unido, Feto Cira para poder participar e a vida política. Quando ainda está mal na vida política, ainda tem que a emoção vai a vida, as pedras a ser unidas, quando vai unir a vida e também o povo unir as pedras a ser unidas. Então, agora a regra é isso quando fazemos a política. Se a política é ainda, então ninguém se dá por. Mas bem, quando a gente tem uma política, a gente vai ter muito a ser ajudar para poder falar, para poder falar bolas. A poder falar o dia que está vai criar dano, vai ter um pouco. Ao final, está aqui também, reviverto, você evitar a gente na parte, para poder falar com a palavra. Iha Fatin Hanesan, Presidente Conselho Diretora Rede Feto, Judith Dias Jimenez, explica katak, seminario ne atu encoraja partido politiku sira atu investe iha programa Feto, hodi fo oportunidade ba Feto sira atu involve iha politika no iha aspetu seluk. Iwi dene makane, atu encoraja Feto sira, atu encoraja partido politiku sira, atu encoraja nos estado, atu hare, o insama atu hare ba Feto sira, atu pronto, atu tama ba eleição antecipada dene. Tanto hanesa kandidatuas, hanesa mos, atu oinsa maka exerce sirne direito civil, politiku barai dene. Usi quadro estratégico Rede Feto Ninian, ba periodo ide niang ne, makane. Dari uluk tu agora, kataka, oinsa matu laos encoraja de feto atu ba voto, mai be, amimos prepara feto sira, atu baturia parlamento, atu turia nebedi. A mim foi treinamento para feito potencial. Durante o feito barak me envolve partido político, se iramos para tamo do parlamento, sai ministra, e o envolvimento feito na vida política, mas bem a base não é para nós, íamos, feito ser não é bem maca, sai líder para comunitário, chefe aldeia, delegada, russi aldeia, chefe suco, e o feito na participação na vida política, mas não é a tu contribui, a tu decide para truma, ba nação não é diak. Participe a seminário ne, esposa Presidente República Sidalia Mojinho Guterres, no organização membro Rede Feto Sira, inclui Corpo Diplomático Sira na São Balu. Isaias Fernandes, Tito Livio, GMN. Presidente da República Francisco Guterres Luolo considera Feto Sira e a área rural. Durante ne sempre a soro problema social, tamaladun retang acesso ne bedigno. Wang Hira hatonya diskursi ya seminario kono ba importansia husi feto, ne votus nebe organiza husi rede feto, iha salaung delta nova dili. Presidente Republika Francisco Guterres Luolo hateten, organisaung no institusaung hotu-hotu, iha obrigasaung tengki buka hatene problema nebe feto rural sirah soru, ho dibuka dalang atu resolve. Aspek ini disponpa, nanti satu hutu. Dapasih di wadah emos koisa, aku bela hamas organisaung, entri organisaung, feto dia jika nasional lokal mosket sini yang rural itu ni important terjadi. Kita rawan rawan informasi yang kuat ke teristi. Informasi yang ke kami ke teristi di presiden kita rekomen adalah asal rawan informasi yang sama. Mereka kalau rumah buat saya dia maka kontesi usi inan saya dia maka kau saya adalah balik kuat orang ke dalam rumah saya tadi itu dah terbang. Ia problem sosial ke barat dalam. Dalam rumah manifesta usi dia problem di sini. Mungkin ia report tentang problema di muka apa ini bahwa itu sendiri. Yang tahu di sini tapi di muka ada yang nanti problema sendiri. Para dari kali yang cukup ini, ia hobi kon for solusi struktural di bawah problema sendiri. Atau ini
delle loro intenzioni nel tempo sia molto di prima ansia, a dover stare in un tempo popolo di volontari di legalità. Presidente Republika Francisco Guterres Luolo hato deklarasaune ia seremonia abertura nebe organiza husi organisasaun rede veto hotema vetonia votu determina futuro nasaun ia salaun Delta Nova. Ijaes Fernandez Titu Liviu, GMN. Timor Leste preenche ona criterio ato hola parte nudar membro Association of Southeast Asian Nations ASEAN, mai be representante Timor Leste ia processo negociação. José Ramos Horta Russo Lebeleansi tamba precisa estabiliza situação hadi economia no regra. José Ramos Horta hatoli hirakneba jornalista sira hafoi atualiza no briefing ao Ministério Negócio Estrangeiro Aurelio Guterres, o direção-geral para assuntos ASEAN e a sala encontro Instituto Estudo Diplomática Ministério Negócio Estrangeiro Praia dos Coqueiros Dili. Ministério Negócio Estrangeiro é uma canaça único responsável nene Estado Tomac, Governo Tomac e Tamanema, Primeiro-Ministro Fotodan e Tam Bahau para servir muito com o Ministro dos Estrangeiros, mas diretamente ao Primeiro-Ministro, Harry Wensau, ele mobiliza, coordena o setor todo do Estado União, para Timor continua o esforço de labor a toda a ASEAN. Dificuldades hoje, que está se enfrenta, e a Timor-Leste na economia, e também a adesão baseada e a elementos OEM, incluindo economia, organização do Estado, segurança, imigração, e há um consenso, e ASEAN, consenso político, Timor-Beltama, adotama, a parte sudeste asiático, critério quase ao todo Timor nessa apreensão, e vamos até italalica ansi, Itare continua, estabiliza a situação de Timor, há dia tem economia, há dia instituição, regras, leis, e há tempo rumo a Itaceitama, lá tem nos Bahia. Unemos diretora interina direção-geral MNEC, Assuntos ASEAN, Emiliana Rangel explica, objetivo, encontro com representante Timor-Leste e a processo negociação na dereba ASEAN, José Ramos Horta ato explica como o processo toma que neve durante ne, lao, como o progresso em Timor-Leste ato a dereba ASEAN. Doutor José Ramos Horta foi nomeado para sair nessa enviado especial para ASEAN, ato lore negociação né, para OIN. Ou assegura que tenha processo de adesão baseado. Então, hoje, né, Ministério do Negócio Estrangeiro, nesse ministério que durante né, lá, o serviço Bahia, o Estado-membro ASEAN, Sira, o INSA, a Pública, o INSA, tem adesão, tem processo de adesão do TNB, Ministério do Negócio Estrangeiro, nessa durante, né, lidera o processo CERNE. Então, a minha dever para atualizar o senhor Dr. Ramos Horta, com a processo NB que durante o Ministério do Negócio Estrangeiro Salau. Ministro Estado no Conselheiro da Segurança Nacional, José Ramos Horta, retanfiar o disse alto representante Timor-Leste e a processo negociação. A derba Associação of Southeast Asian Nation, ASEAN, decide lhe usar reunião Conselho Ministro e a Semana Cotu. Napoleão Xavier, Juvial da Costa, GMN. Comunidade Aldeia Bemos Hadomi leva Mateus Magno para ser suco Ailico, posto administrativo Hatudo, município Ainaro. Atosimo Ossan Idoso, também estrada AT, no acesso ao transporte público. Durante o tempo largo na Laran, comunidade Sira e aldeia Bemos Hadomi no Bobe tem que enfrentar a situação de Liu e tempo Udan. Além de voluntariamente levar idoso Roli para o Vele Simosan, você que tem a beita, você não leva em escola. Bom,
Comunidade Mos da La Ruma tem que levar paciente nebe refere ba Centro Saúde Hatuudu no Same atu beleheta tratamento saúde. Minha mãe se dia que na ida ne sai sai se tava lipalara tava limara kut kulam perla dia que to ene ba ami simosan ti nas ko to simosan langsung dua rumah ini. Dalam sekor tadi, si istrada. População mora, sense moras biasa, antam mai ke hospital wane dei. Se moras si detodan, nomos atu partus nene kusta tebes, atu sai hene kusta tam estrada la dia. Se levo hodba motasori, então liuba hospital. Se la levo lurbana, paciência ne vida tomate. Hanya semua sudah tahu ini ida mati ini. Terpenti kereta tamat lagi yang nak halus hari. Pasien si mati. Agora ini sudah tahu. Istirahat tamat on hanya sini. Ia kalau udang forsa maka kereta tamat lagi ya. Nemos itu si Hindu ni. Si kereta tamat dia kan sini. Ini kereta tamat perfuti hodiba. Con aba assunto, né, a autoridade local foi a ilico, hato ona proposta ba institutos estão em equipamentos, mas be se dá o que a resposta. Anessa o ente boa ser a rona informação na secundária ser a cata e a tempo, anessa moras rumo com a ser a moras vai bem, né, ser a bela mais trata, ser a moras a clínica ainda, né. Mas be com moras grave rumo com a tur lori vai ao hospital boa, anessa sami ho ainaro com lori vai mo bisi quando tempo udan. Araska tempat lihus ini mota atau saya mai lihusi bikala istirahat lah dia. Entah idane saya difficulties sport tidak bayar sira. Fundagau hola inisiatif, hodi halu pedido bayi empresario balu for resposta bayi ni pedido, entrega sira material pesados mai. How ho sefial leya, korena ho parte hutu-hutu, hodi loka estrada tuang hadi estrada tuang ne liga bobe ida ne mak bele ema bele ema tu bele liu hosi dalang ida ne I akontese datau I ini ambalu ya pendarahan ya naba ambulanse bele batula hori palalais ia be hospital kompanyia tinulina ho voluntariamente ko kuatu hadia estrada ne be liga basuku ne mai be hetan impedimento husi governo. Eusébio de Oliveira, Zaime dos Santos, GMN. Feito ida ho inicial AX, tem que submeter para processo de investigação. Tamani a status e a Facebook, nebe usa tal e que se mete em um anel imang no AIN. Caso não aconteça, e a aldeia Anaulu, suco barro posto administrativo Bacau Vila. Hafuin harian ia status ia Facebook, pentel husi unidade vulnerável Baukau, halau kedas intervensaun hodi lori vetone ba kuartel pentel i Baukau atu husunia deklarasaun. Tuir kolonologia nebe deklara husi AX, nia ho intensaun rasik hakara kalau video ne hodi haruka banyak kaben, nebe kuaze fulang idaona husi kela AX, ho nia oan mane ia aldea Anaulu, no mai hela ia dili. Fofong AX haruka dit video ne banyak kaben, Nonia la espera video ne bele espalha iha Facebook. Hafeng halo deklarasang unidade vulnerável Baukau, lori filaona feto hoida de ronul resing idane bania uma, tambah considera la iha asang krimi. Napoleon Xavier, GMN. Esposa ex-presidente da República Isabel Ferreira, cristio política, ministra justiça no vice-ministro, nebela autoriza a tu visita prisioneira sira iha prisão becora no Gleno. Esposa ex-presidente da República, Isabel Ferreira, triste política, liderança Ministério de Justiça Timor-Leste, nebe bando atual visita a prisioneiro Sira e a prisão Becora no Gleno. Enquanto visita ex-presidente da República, Isabel Ferreira, ba hospitais Horazão Sira Hanessan, programa rotina nebe sempre halo e tempo importante Sira Hanessan, Natal, Páscoa, no dar momento importante a tu focorazem para prisioneiro Sira. Mas bem, ia tinham ne, Ministra da Justiça, Angela Crascalão, no Vice-Ministro, Sebastião Dias Ximenes, lá autoriza a tu halo visita para prisioneiro Sira. Plano, visita prisioneiro Sira, mas também...
governo agora, ele é o ministro da Justiça, o ministro, vice-ministro, Sira Ia Serni Política Fon, lá autoriza a minha visita para a prisão. Então, Raul, bele halo visita, honrem para a prisão Becora. Sente triste também o caracassouro, o prisioneiro Sira, também o momento, ainda nem momento importante, ainda tu fornou em Bacira, e a tempo quaresma, alunçama, ser bele para ser nian, a tu tama, e a Semana Santa e Rida o dia, e a tu anu em Cata, Ita Ema, Salanai, Ita Roto, si, Balo Simono Basala, mas importante, mas Ita Hambrico, Sita Nisala, tu lao. O impedimento, né, Isabel Ferreira, ralou na carta para ministra Justiça, Rodi Husurazão la autoriza a tohalo visita para prisioneiro Sira, tamba visita nela os intenção política, mas behanessa obra misericórdia e a tempo Páscoa a tu faek solo para emacelo. Ao rengela, o aruco na carta para ministra, para me explica tamba seda. Tamba ao Husu a tohalo visita para prisão Ruané. Âmbito ba tempo quaresma que ha halo ona programa ne tinan lima liuba e a nessa unha de ne parte de obras misericórdia espiritual e corporais e a nessa nação e da maioria católica ha anoi o kunai sede tem que ser baseia ba valores e da ne la bele tal interesse político no interesse selo asli o interesse rototo rodi halo prejudica fale é uma sira ne be que bit lai a nessa prisioneiro sira mora sira é uma kia e tal bele usa é mania teros ba interesse político interesse grupo e da ne a tamba preocupação ne ministra de justiça Angela Crascalão hateten nesimo dos pais russi vice-ministro de justiça nebedehan esposa ex-presidente da República Isabel Ferreira visita uma prisão Sira, também a nessa ministra rola decisão, não foi tempo para a esposa ex-presidente da República a tu visita e a tempo selo, também horas nela dá um tempo a uma tecnologia halo visita. Rola bando é meida, mas Ramos, ministro da Justiça, e enquanto ministro da Justiça, eu tenho que cuidar, haré saída, maquiaona e saída, maquiaona. Senhor vice-ministro Racing, Macfó, despacho ida, de arrancada a senhora doutora Isabel Ferreira, bada lei da ona becora, portanto, buca, tempo selo, batubá. E depois, já tem questão selo, hanesané. Momento ida, né, pré-campanha eleitoral. Então, de que liu, hau, hanesa, ministra da Justiça, e hau, ratófila, fala ida, né, ela, hoje, questão pessoal, né, ida, tanto lá, liqueita, halo, filme, lá ali que está a noite, vou tirar né, perseguição política, que lá hoje vou tirar nessa, né? Quando Ita, nessa pré-campanha eleitoral, Ita tem que cuidar do ro, saída, mas que é bela, depois interpreta a autorização, que ela foi autorização. Rau Labando, Rau de Handet, Katak, Buca, Tempo Selo. Tuir plano, esposa, ex-presidente da República, Isabel Ferreira Hakarak, a tuhalo visita para prisioneiro Sira e a prisão Becora e a quinta loron ruano recensia Fulané. Equipa cobertura Ziamen. Associação Profissional Tecnologia e Informação Comunicação Timor-Leste compromete a tu apoio ao governo o de halo projeto lei com a transação informação eletrônico. Presidente Aptik Mauricio Freitas Suarez hato komprimisio ne lihusi konferensi imprensa nebe halau ihe edifisio Aptik Bairupite Dili. Agora ni di batase ne konstruksi ni edifisio na lima tama buat ne halau tasilaron nebe ita presidi em nebe tengi profesional nuni para atual instalasyon tama ya tasilaron homo se ya railaron tama important tama buat ne mais vidro kabus superinus vidro nebe ita la instalasyon dia kata kasa buat rumah tesi kote liga pala ya. Ne buat ne bahasa pakote dan ne makami dia ne di sebatas ne makin ada apa instalasi yang difisil halimar. I depois presiden investimento ne osa ne buat, mabe tamu ni dulu samus keliru halimar ne presiden ni investasam buat investimento osa ne buat. Agora buat saya rumah kalau beri siguran sama sosi parti teknik ni dia, tambah ne siguran sebadar harus bawa tu bahasa nasional ni buat ne dia halimar. Mabe o sirus pat tengu ame se explica na ba. Ne ya te butu ye me kari kose pole pole se explica na ba. Mai ligasau kabu submarino ne asa transmisau kasa bahasa kar pemancar. Ne ia kabu submarino ne ape do se fiu. Fiu ne biasa itu bosare fiu berkal barbara ke RS sirira. Ider kabu se me dia mai to kabu submarino ne.
agora satélite que pode ser até agora lá da carita usar da frente. Fazemos recomendação de essa vantagem e desvantagem. Recomendação, ou se não se é vantagem e desvantagem, ninguém só acaba submarino. Né? Sem ato investimento, se vê legal investimento 100%. Se nessa recomendação vai a item interior e livre do governo, vai estar o CBL foi de toma. Tamba saída ma ita a mi colega, né? Você achou ni colega boa, tamba ita experiência passada. Hazamos dia Timor tel kono ba, kata que aumenta no ba, 17 anos, 15 anos, depois mo sua diversão. A menos crítica na mesma recomendação para ter ser CB agora achou ni hanu kata que analisa, estudo, pesquisa, pesquisa dia aqui para ba futuro né, ita hadia gua sana ho ito en tuan para ita lili lili sul lei. Lei ne ma que importante. Ia conferência ne aptik fohanuin ba governo katak Persija ia empresa publik ida atau kontrol kabo submarino ne. Aptik Timor Leste hari helorong tonun reseng ida fulan Agustu tinang rihun ruas salun reseng itu no hetang legalidade ia Ministerio Justisa. Almeida dos Santos, Jaime dos Santos, GMN. Guarda prisional na tonun reseng hat, nebe se koloka ba prisão suai simu posse husi Ministra Justisa Maria Angela Carascalão. Juro por Deus por minha honra, obedecer à Constituição. Defender a Constituição e ser leal ao Estado e ao Governo. Ser leal ao Estado. Já foi em cerimônia tomada de posse ia edifício Ministério de Justiça Caicoli, Ministra de Justiça Maria Angela Carascalão Hateten, Guarda Prisional na Entornulu Resinhatne, Liona Fase Seleção, nebe Ministério de Justiça Halo. Tangne atu responsabiliza buat nebe hetan ona hakar kalakohi sira tengki ia kapasidadi ho di fosiguransa ba prisioneru sira. Ita bot sira ber halau ita bot sira ne servisu, hanesa lolos bom funcionário público, nebe tuir saída que lei da função pública dehen kata ita hototu funcionário público. Hau mos funcionário público hanesa docente ia UNTL, agora ma hetan cargo selo, ita tengki tuir lei. Se ita lá contente com o outro uma, ita bela reclama, mas tuir lei. La liga sai o cidadão, botida na lei. Se ita lá tuir lei, la vale a pena, ita sai função pública. Com certeza, ita tem direito, sai lei. Mas ita nem la bela, liu ba função pública. Então, ba, buca dala circo. E a Fatin Hanessan, comissário, comissão função público, Faustino Cardoso Dehan, presença guarda prisional foi na entornulo resinhat importante teves atubele reforça liutan segurança ba prisão sira liliu prisão município suai importante macané o insa mensagem sira na be maca o itahalo litura ba né bele materializa liu hosi itenia serviço, e tenha comportamento, e tenha atitude, e liliu a tua insa bele for satisfação. Ba é uma serna bema que te servi anpa. A ru queira soci, prisioneiro sia, sociedade, e de nema que importante. Antes colocava a prisão suai, guarda prisional hamutu tonlu resinhatne, se participa formação físico, nebe oferece husi cooperação entre Ministério de Justiça no Polícia Nacional Timor-Leste durante fulantolu, atubele assegura prisioneiro sira banhira e a situação difícil. Leonia de Jesus, Aniceto Leite, GMN. Hospital Nacional Guido Valadares ia ona sala unidade histopatologia nebe se halo tratamento ba moras cancro. Construção ba sala unidade histopatologia retang apoio husu governo Korea li husi koika nebe inaugura ia loron ranu resinen fulang marsu tinang ne husi ministro estado no ministro Saudi Rui Maria de Araújo. Ia ocasião ne ministro estado no ministro Saudi Rui Maria de Araújo apela ba autoridade Hospital Nacional Guido Valadares atu belezere facilidade nebe ia hodiak. É uma rotuto que precisa serviço nessa equipa. Ao reencata com facilidade como ne e tem atendimento do público sem galeria de lutar e dinâmica, serviço espírito de trabalho, la os de
e a doutora Odília, que está licenciada, né? Mas a equipa toma belo serviço de atividade nessa equipa de atida, que ela resolve problemas de saúde na mãe e no hospital. Né? Pessoal de Saúde Hospital Nacional Guido Valadares considera a presença salane se ajuda de glutam paciente sira nebe sofre cancro, liu sira nebe halo ono operação inclui bele halo exame. Durante né, a missão halo citologia de hospital e de impacto barak los, barak liu maitania povo sira, nebe ma operatia, tem que lori sernia tisuka ou sernia jeringane, lori bahalo halo exame iha. Parte lior liu bahasa klinik privado sernene husi amne parte ne nebe ho edifisio ne fung ne nomos ho equipamentos nebe maka komesa ita iha hentan reagente mai katak ami bel halo amne servisio ne hudia nomos ami bele reduce o hapara ita ne paciente sernebe madurante ne lori sampel ka lori serne tisu ba iha klinika privado sernene. Mas que edifício está patologia e a ONA, mas bem cidadão que ele utiliza, tem a facilidade em balo cidadão completo. Felicitas vozes e lugar de amém. Universidade Oriental Timor-Leste entrega Cruz Universitário para o Instituto Superior Cristal. No Cruz Universitário, né, se o Instituto Superior Cristal durante a Tinangné, a foi entrega fale para a Universidade Selo. Ia entrega Cruz Universitário ne, Diretor Geral Fundação Cristal Agustinho Gonçalves agradece ba presença Cruz Universitário ia sira nilet tamba nudar e masarani Persija Graça husi Cruz Universitário ne. Ne anesa importante li uma coisa, né? Anesa jovem sira universidade ninia, ne be ita tene katak matene buka ciência, me be mos tem que sair nessa media aposto ba jovem evangelizador, ne be o presença Cristo, ne o insa nessa jovem sira mais que matene, me be tem que buka nessa audiência araika atune saia nessa nan jus, ne be tem que sair nessa ema tomai sofre tomai atrasteiros para perdoar nessa sala se não nebe agora mai nene tina ainda nene e fatin hanesang estudante Instituto Superior Cristal Ana Suarez Belo afirma lori estudante Instituto Superior Cristal nyanaran mos fo agradece no presença Cruz Universitario tamba Cruz Universitario hanesan matadalan basira. Eu teve estamba foi em primeira vez e tinha ido nenhuma lara amigos Instituto Superior Cristal simo o Cruz Universitário nebema que entrega husi estudantes o Universitário Oriental Timor-Leste nebema que entrega mai ami o Instituto Superior Cristal tamba nema que orgulho teve no contente teve ami simo a minha Cruz Universitário ideni Seremonia entrega Cruz Universitario ne, unital husi klien dadoling, holian oyoin, hafeng entrega ba Instituto Superior Cristal, partisipa seremonia entrega Cruz Universitario ne, mai husi korpu docente nian, estudantes no funcionario tomat Instituto Superior Cristal nian. Evaristo Maris, Eliu Gayu, GMM. Equipa Jurídico Aliança Mudança no Progresso condena acto Equipa Polícia Nacional Serviço Investigação Criminal nebe investiga pessoal Media Center AMP, também desconfia insulta líder nacional Cira Lihusi Media Social. Acto condenatório ne AMP expressa Lihusi Conferência Imprensa nebe halau ia sede conjunta AMP, Bairro dos Grilhos, Dili. Coordenador Equipa Jurídico AMP, Pedro Aparício, considera acto polícia nian hanesan abuso de poder, tamba lei prevê banhira polícia atuhalo ato sangruma ia processo criminal, liliu crime ho natureza semipúblico tem que ia queixa. Mas bem, buat nebe acontece ba pessoal Media Center AMP, lesado sira nunca hato queixa relaciona publicação ia Facebook, no polícia foti iniciativa rasi kodi investiga. Colega sira nebe mak serviço ia Media Center ne, quase lesado sira nunca hato queisa, mas be polícia foi iniciativo o de bolo ema sira né, ema sira serviço Media Center liliu a empenha, depois bolo sira e polícia ho razão ida deha polícia iha direito 12 horas ato halo identificação ba iha suspeito, mas be lolos karik polícia tem que hare katak polícia iha direito halo identificação ba iha suspeito sira. Mas a polícia tem que
indício ida kata sir arguido sira o suspeito sira ne halona crime ou comete ona crime sira be serviço ia media center ne sira so hato opinião sira ne ideias relação ba acto sira ne bema que tenia liderança balu ou itania nessa itania governo sira halo Advogado Nemos Dehan vai hira hato expressão insulta, tolok no crítica ba governo la os crime. Nune ia tempo barak a MPC hato queixa ba Ministério Público, kona ba actu pentel ia soro pessoal media center AMP. Hato opinião ia media social, e mahalo critica ba itania governo, ne la os crime. Polícia até ne boat ne. Mas be como nia usa Artigo ida hatete diam polícia ia direito para husu identificação ba suspeito então nia usa ida ne hodi hanesan halo pressão ba ema li hodi hamate então ida ne bele tamaba ia crime abuso poder siro abuso como sira ia poder sira bele bolo ema sede mesmo que la ia crime mas bem nia bolo então ema sira sempre ba cumpre e tamba lá a opção ato rejeita tamba sira tau ka autoridade policial mak bolo com certeza é matau nebe sira ba antes ne polícia nacional serviço investigação criminal KPNSIC investiga ona pessoal media center AMP o inicial RLV no MSI kona ba assunto ne ziemen tenta confirma o PNSIC mai bela kuifo comentário tamba parte PNSIC se buka tuir ho di hatene lolos kona ba kontiudu husi aktu kondenatorio ne Maya Guzmán Ferri Soares ziemen Tuima acompanha notícias internacional Papa Francisco apela para os jovens sira a to continua a luta para sira ni direito no ideia, mas que a geração tuan sira bando. Durante a cerimônia Missa Ramos, o dia da Semana Santa e a Praça São Pedro Vaticano, Papa Francisco apela para a jovem sira a to continua aquila no luta para sira ni direito no ideia, mas que geração tuan sira la corrirona no hakara kapara sira ni protesto. Está voi non restare zitti. Se gli altri tacciono. Ia maneira oi a to halo no jovem sira, no halo ita la hare sira. Ia maneira oin a to hapara sira, hodi sira la bele halo pergunta no husu buat ruma. Ia buat barak a to hapara sira ni mehi no plano. Imi la bele para, mas ke sira seluk no no. Karik ami katuas, leader, koruptu sira hakmatek, karik mundu tomak hakmatek no la iha kontente. Hau husu, imi a to hakilar, favor ida hili eskolya ne, molok fatok sira mak hakilar. Che gridino le pietre. Papa Francisco ni apelo ne relaciona ho ação protesto e Estados Unidos da América ni be jovem rihun atos resin contra tiroteio ne be acontece e a cidade de Flórida e a Fulancoto. E a protesto ne jovem sira russo a tua força lei quando ba uso que latnian. Mas que Papa Francisco la teme e ne humilha, mas be durante ne ne sempre condena a fábrica ba quilat. Participa e a missa Ramos ne, e marihun atus resin, inclui jovem Barak ne besi participa e a lorong mundial ba jovem russi igreja católica. Tuir Bíblia, Missa Ramos celebra a entrada de Jesus e a cidade de Jerusalém no Dar Salvador, mas que ia loron lima tu irmai nia retan crucifixão. Emana hito mate no Baracanec, foi um confronto entre a polícia e a população sira e a bairro Roxinha, Brasil. Ia sabado liba, polícia sira halau encontro com a população ia bairro Rocinha, bairro Kiakide ia cidade de Rio de Janeiro. Confronto ne acontece, hafuen ia fulan rua liba, governo decreta leifon, atu fo autoridade ba exército militar, hori controla segurança ia cidade de Rio de Janeiro.
Tur informasaun husi polisia insidente ahu banhira patrulu ida hetan atake husi membru grupu kriminoso sira. Hanoin kata ke polisia sira atau halo atake basira ne baru komunidade sira mos lorisa sang kroat hodi hasur polisia. Nebe ikusmai resulta emanain hitu mate no barakane. Tur informasaun husi polisia membru polisia sira tama iha baru ne hodi buka tuir suspetu sira ba asesinato polisia ida iha semana liba. Durante ne baru rosinya hetan kontrol husi grupu trafikante droga honaran komando vermelho nebe konyesiru no poderoso liu ia cidade ne. Dekretu lei fong ne autoriza militar halo kontrol segurança ne hetan kritika makas husi populasaun. No ia semana liba aktivista konyesiru Marielle Franco hetan asasinatu tamba relasiona ho protestu nebe ni halo. Sita saun ne hetan kritika husi popula saun iha Brazil, no mos iha na saun selu kanesan Portugal. Agência Antidroga e a Filipina halau destruição ba droga ho valor $8.5 milhão nebe aprende ia semana na nyalara. Agência ba controlo no abuso droga e a Filipina atudo ba media droga cocaína, maconha, no seluktan, Huni aquilo rihun ida, nebe sira consegue halo detenção ia cidade de Manila no ajuda husi polícia local. Tuir informação husi agência, sira se halo tratamento ba droga huni valor $8 milhão atos rua, nebe retan detenção molok nia destruição. For the information of everyone, there is still about 9 billion worth of dangerous drugs. Informação bem mahoto. Se iha droga perigoso, honekiru bilansia, ho azisa antidroga filipinanian. Lolos situação ne desafio bot ida nebe ami enfrenta. Problema mak ami se la consegue halo destruição ba droga hotu. Tamba caso barak mak sedau ketan conclusão. No barak mak suspeitu sira serak prende. Tamane la iha orden judicial atau bele destroy droga sirane. The suspect is still at large and we don't have court order yet. Kaya hindi pa rin na de-destroy. Nasaun Filipina halo represaun bot iha kontrola droga desde tinan rihun ruas sanulur sinen hori resulta emanain rihun hat mate inklui trafikante no konsumidor sira. 56,946 pesos. Líder sira husi União Europeia concorda o diretriz sira nebe se usa banhira halo negociação e a futuro. Afon acontece Brexit ca saída Grã-Bretanha husi União Europeia. Thank you. Durante cúpula União Europeia, líder na Enruanulu Resin Hitu concorda o diretriz sira nebe se usa ba futuro negociação ho Grã-Bretanha. Tambah foi em Brexit, União Europeia se ia intenção atuhalo negociação no relação dia ho Grã-Bretanha. On Brexit, we want to use the positive momentum in the negotiation. Iha Brexit, ame hakarak atu aproveita ho dia negociação ia situação sira nebe pendente ho di resolve ho dia. Hanesan solução dia atu evita fronteira husi Irlanda no Irlanda Norte. Além de ne, am se ahu conversação ba futuro husi União Europeia ho Reino Unido. Líder siramos se avalia ia fulan zulu situação ba questão Irlanda nian hetang ona resolução kalai no insa atu bele halo declaração hamutu kona ba itene futuro. And how to go about a common declaration on our future. Diretriz sirane inclui área comércio, segurança no seluktan, hodi loke dalam ba fase tuirmai iha negociação Brexit. Grã-Bretanha belehalo negociação ba acordo comercial hona saun seluk, hahu iha loron ronulu resensia fulan março, tinan rihun rua sanulu resensia, mai bela-bele halo pacto ruma, sem permissão União Europeia, molok loron tolunulu resen ida fulan dezembro, tinan rihun rua ruanulu, tamba se iha tinan ida ba transição hafo em Brexit. Durante período de transição, Reino Unido se continua halo parte ba mercado único no União Aduaneira União Europeia, mai bela bele halo parte ba decisão sira husi União Europeia. Autoridades sira e Austrália salva baleia sanulu resin lima e atasibum área cidade Perth.
Tuin informasaun husi ekipa resgate, balea atus lima resin maut iha tasi ninin, iha sidari pet durante periodu kalan. No barak la konsege moris. Hafuin akontesementu autoridade sira konsege salvadet balea sanulu resin lima. So it was reported to us this morning that there was over 100 whales that had washed up. Ami simu informasaun husi departamento pesca kata balea atus sira magmaut iha tasi. Tangne ami haruka ami ofisial sira baharis to saune no sira hasor balea balung nebe moris no barak magmate. Baleia sirene conhecido no dar baleia piloto Rony Barbatana Badak. Sira conhecido também sempre lá moto que é grupo bot. Fin pilot whales, which are a species that are known to strand on mass. Participa iha salvamento ne, voluntário no autoridade sira hori fakarbe iha baleia sirenya leten molok tula batasilaran. So at the moment we've got officers and volunteers down there and they're stabilizing. Amine preocupação bot mak baleia sirene bela belamarang no hetan kanik tamba lorong habai. Tangne ami takan no fakar be ia sirenya leteng. Ami ha plano at use excavador ide at lori sira ba basic rampa ronia. Hodi ajuda sira tamba ba belarang no filofale ba taselarang o sirenya grupo. Boat ramp and hopefully refloat them and send them back out as a group. Sita saune akontese badala rua hafuin iha tinan sia liuba balea atus ida maut iha fateng hanesan balea sira maut iha tasininin bain hira halo sira ne viazen ba Antartida sul hodi buka hahan no hakia sira ne wan autoridade sira avisa ba turista no populasaun lokal atu labela haris iha tasilarana tamba bele mosu tu baraung. Turma, acompanha a notícia desportiva. Jogador internacional russo-suécia Zlatan Ibrahimovic assina contrato com o clube La Galaxy e a Los Angeles, Estados Unidos da América, no Rússia Bakotuk, equipa Manchester United. Los Angeles. Welcome to Zlatan. Zlatan Ibrahimovic sainudar estrela futebol fong atualo parte ba Globo Ela Galaxy nebe participa ia campeonato Major Liga ia cidade Los Angeles, Estados Unidos América. I decided to sign with Galaxy because I think he's the right place for me. I think I have a How decide a sinho galaxy tambah fear fatine dia bahau rasi no how se ia buat barak atu belefo no azuda ia equipa di ekliu ia Estados Unidos America tang ne how la ia duvida barak to give I can help them a lot and is the best team in US so there were no doubts asina kontrato ne hone montante osang dolar milion tolu ba temporada ru Acontece hafen klubu Manchester United concorda atu hapara nia kontratu ko jogador Ibrahimovic. Ibrahimovic hoidare tonun resinen participe ha jogu atu sida sanulu resinen husi selesang Suisa ko di marka golu neng nulu resin rua ajuda manang kampionatu iha ekipa sira nebe halo parte iha Italia, Holanda, Espanya no Fransa. Klubu Ela Galaxy hahunia kontratasaung ba jogador famoso sira banghira asina kontratu ho jogador David Beckham iha tinang riun rua hitu no tuirmai jogador husi Meksiko Giovanni Dos Santos husi Inglaterra Steven Gerrard no seluktan. Los Angeles. Welcome to Zlatan. Robo Honarenkiu menang ia lançamento bola basket contra jogador profissional na rua usi equipa Alvar Tokyo. Voluntário Sanul Racing Hitu husi asosiasi teknologia Toyota ia Jepang kria robo kue atau celebra aniversario badala hitunulu kompanyanian noni halo kompetisi ida kontra jogador profesional nain rua usi ekipa Alvar Tokyo. We'll be right back.
Kompetisi usi lansamento basket fo oportunidade balansamento sanulu usi kue no sanulu bajuador sira. Durante evento ne kue manan ho skor sanulu versus walu. Robo kue ho ne sentimetro atu sida sianulu resin banya as no aprene ne habilidade usi lansamento rihun atu srua ho ajuda inteligensia artificial. Pir informasi usi asosiasi teknologi Toyota Robo kue sehalau ejibisang iha intervalu jogu basket iha ekipa Alvar Tokyo ne uma. Ahu ya lorong rono resim walu bulan Marsu. Ida ne mang notisi sira beri sang oinia turme to kontinua kapa Jornal Nasional Diario. Oi Jornal Nasional Diario oferece Presidente Republika Luolo promulga ona decreto lei Conselho Combate Libertação Nacional. Estrada ameaça vida povo Ainaru. Leva idosos e elipa basimo osam. Programa Sumba e Parlamento Nacional, Governo la merece ona loriba consulta ho povo. Ramos Horta, la bele ansia tama ASEAN. Presidente Republika Luolo, FFDTL ho PNTL la bele involve ia vida politica. Ita continua previsão tempo balora ohinia. Previsão tempo ia Timor-Leste. Hoje, ia dili balcão no suai se continua udang com a temperatura máxima tono nulo recém rua balete. Ia o ecusi los palos no fique que mocei udang com a temperatura máxima rua nulo recém ualo balete. Ia hermer mano fai no eleu mocei udang com a temperatura máxima rua nulo recém hito balete. Ia inaru no bomnaru sei udang ho temperatura máximo tolo nulu, menos ia tauru sei kalo anakukun ho temperatura tolo nulu. Ia Portugal, hanesen em Lisboa, se loro mano so temperatura ro nulu, enquanto ia Porto no Coimbra kalo anakukun ho temperatura sa nulu lesin ne embalete. Ia Indonesia, hanesen em Jakarta, Bali no kupan sei udang ho temperatura máximo tolo nulu balete. Previsão tempo ba semana ne idili. Ia dili ursei kudang o temperatura tolu nulu resin tolu noba semana ne tomok sei kontinua udang o temperatura tolu nulu resin ida balete. Ita bele harefa le ia mapa, ia Bangkok no Manila si kaluana kukung o temperatura tolu nulu resin tolu balete. Ia Kuala Lumpur Singapura no Brunei se udang o temperatura máximo tolo nulu balete. Ita Hakat Felipe Australia, ia Darwin udang o temperatura tolo nulu resin rua. Ia Perth no Sydney se la Romana so temperatura ro nulu resin rua balete. Ia Melbourne se Kaluana Cook o temperatura ro nulu resin sia. Ida nemak previsão tempo balor ohinian, até a próxima.